Ó, rusha B agora, vou chamar a atenção do meio aqui, ó. Dropei Dropei. uma Eagle, viu? Ó, Eu vou varar o cara é da B pra vocês. o baga das esquerdas aqui, o baga das esquerdas. Pra rushar B? É, é isso, bora. Eu tenho um bug aqui. Por baixo um. Scout meio.